Olá, boa noite! Estamos chegando para mais um Camisa 12 aqui na Super I, Canal 20. E claro, muito feliz pelo campeonato do que é o que terminou nesse final de semana. Mas vamos aí aos destaques de hoje para você. Democrata apresenta sua comissão técnica para 2016. Destaque de hoje, a final do torneio Primavera que aconteceu no Campo do Quiel. Isso e muito mais você vai curtir agora comigo, Valtinho Assis. E lembrando, o programa Camisa 12 de segunda a sexta, aqui para você curtir de montão tudo aquilo que rolou no Campeonato Brasileiro, Série A, Série B e tudo do esporte. E claro, um destaque especial, o que é nosso, né? O nosso futebol amador, vamos colocar entre aspas, que fez o maior sucesso nesse final de semana. E a gente vai passar uma matéria especialíssima para você curtir e ver como está a situação desse campeonato, que deu muita alegria a todos aqueles que participaram. E o Camisa 12 esteve lá e registrou tudo para você. Legal? Eu, Valtinho Assis, estou hoje com meu convidado, esse que eu falo que especial também, ele, que é o Martin, é o homem que está levando o futebol amador de Valadares para esses boleiros amantes do futebol nos finais de semana. É ele, Kiel. Seja bem-vindo, garoto. Opa, mais uma vez. É um prazer para mim estar aqui novamente, hein? Bom demais, vestindo essa camisa 12, né, Kiel? Com certeza, deu e certo. E a festa foi bonita, hein, você rapaz? Você gostou, Valtinho? Muito bom. Todo mundo e gostou. Quero te agradecer pela homenagem de eu estar ali junto com você, sua família e todos, mostrando o que o futebol amador, né? Vamos colocar entre parênteses mais uma vez. Não é da liga, gente. É um futebol em que o Kiel vem promovendo há anos aqui em Valadares, né? O Kiel vem aí batalhando, é um guerreiro, eu mesmo falei isso com ele lá no campo. E a gente teve o privilégio de estar entregando um troféu com o nome do programa Camisa 12, Valtinho Assis, e foi uma honra imensa. E isso aí, espero, né, ser convidado mais vezes, porque é uma festa maravilhosa, onde o público compareceu em peso, tá? Muita gente também da política, outros segmentos, todo mundo lá. E isso aí é uma confraternização, sem briga, sem violência, um futebol limpo, jogado na bola. É isso que a gente quer. Se a liga não faz, o Kiel faz, né, Kiel? Nós juntamos. Há quantos anos, Kiel? Este torneio é o 19º. São 19º da primavera e 19º do verão. São dois campeonatos por ano. São 19 anos. 19 anos nessa batalha, hein? Antes nós fazíamos torneizinho, Supercopa, Recopa, aqueles nomes assim. Aí depois o Ney Santana, do Diário Rio Doce, me chamou um dia lá no Diário e falou comigo, Kiel, esse torneiozinho seu já vai para uns 4 ou 5 anos, assim, o ano todo, cada campeonato tem um nome, vamos oficializar um nome para esse campeonato? Pessoal, eu sei que manda, meu filho. Meu campeonato, quem manda é a imprensa. Eu só organizo. Aí ele falou assim, ó, vamos fazer o seguinte, você tem dois campeonatos oficiais. Eu falei, tem. Então não vai fazer. Um, você vai fazer no princípio do ano, né? Então você vai fazer torneio de verão. E do fim do ano, você vai fazer torneio da primavera. Foi fechado. Aí ficou registrado. Aí começamos, já tem 19 anos que está o torneio de verão e torneio da primavera. E você está de parabéns, foi uma coisa muito bacana. É como diz o nosso padrinho, né, Paulo de Tarso, da TV Rio Doce, que é um abnegado do esporte. E é mesmo. Eu chego a ficar emocionado quando eu ouço ele falar abnegado do esporte, porque você sabe que o abnegado é aquela pessoa que foi desprezada por todos, ninguém quis ajudar, ninguém acreditou. Ele reuniu as próprias forças e conseguia fazer. Então é o que eu estou fazendo, reuni as minhas forças e a força da minha família e nós conseguimos aonde nós estamos hoje. E está saindo perfeito, não tem nada a perder para campeonato nenhum aí. E vou te falar com você que
todos aqueles que participaram, aqueles que não conseguiram chegar na final, né? Mas todo mundo feliz, foi festa, gente, foi muita coisa bacana, teve sorteio também. Exatamente. E muito assim, numa tranquilidade, que eu achei uma coisa maravilhosa. Eu cheguei lá mais ou menos na faixa de 9, saí eu acho que depois de meio-dia, mais ou menos isso. Numa tranquilidade, um local muito fácil de acesso, maravilha, maravilha. Mas daqui a pouco a gente vai falar mais sobre esse torneio da primavera que aconteceu lá no campo do Kiel. Mas eu fiquei devendo ontem para vocês o gol de Palmeiras e Vasco. Vasco vencendo, né, o Palmeiras por 2-0. Vamos colocar na telinha aí para a gente fechar de vez o Campeonato Brasileiro Série A. Vamos lá. Então tá lá, Kiel. Você não é Vasco não, né, Kiel? Não, sou Flamengo. Eita, nada lá. O Vasco saiu na frente, em cima do Palmeiras. Quem diria, será, né, será que esse Vasco vai salvar? Agora, o engraçado é que o Palmeiras, né, rapaz? Que veio uma equipe aí forte, ganhando, vencendo. E quando encara, vamos colocar assim, times lá da turma de baixo, ele perde. Não, perdeu pro Chapecoense. O Palmeiras fez um fogo de palha e começou ganhando de todo mundo, que chegou a enganar. Me enganou até eu, que sou santista. Pensei, esse homem vai acabar chegando entre os quatro lá. Mas daí a pouco começou a perder também, meu filho, que hoje ele tá perdendo. Só não perde o dia que não joga. É, ué. E olha que ele perdeu pro Chapecoense, que é um time que tá não na turma lá do rebaixamento, mas... Mas é um time que não tem camisa. Não tem camisa, sim, né? De expressão. Exato. E o Vasco é aquele que está na degola, né? Tentando sair da situação. E o Palmeiras deu mole, perdeu de 2-0. E quem gosta disso aí, dessa vitória, é o Will. O Will, nosso amigo, que ele é vascaíno. Ele é vascaíno, é. Então ele está aí acompanhando o seu Vasquinho, torcendo para que não caia na segundona, né? Porque... O Vasco, se ganhar a próxima, ele pode sair da zona do rebaixamento. É, porque tem embolada ali embaixo. Tá, né? Ele tá conseguiu, muito embolado. Conseguiu uma gordurinhazinha. Uma gordurinha. E falar em gordurinha, quem fez bonito do Cruzeiro foi o Damião. Damião fez um golaço. E olha, gente, essas últimas partidas que o Damião saindo do banco de reserva, entrando, pode até ter o seu contrato renovado. É notícia que vem lá de BH. Né, da diretoria do Cruzeiro, que Damião pode continuar, né, no Cruzeiro. Isso é para tristeza geral da torcida cruzeirense. É, muitos, né? Muitos que estão doidos que ele vai passear. Vai embora, logo, né? Quer que some. E o Santos já está falando em repatriar ele de novo, o Santos. É, depois querendo da confusão ele, danada, né? Ele e o Ganso de volta. Pois é. Vamos acompanhar, então, o jogo entre Cruzeiro e São Paulo. Vitória do Azul Celeste. Casa cheia, hein, Kiel? Tava igual lá seu campo, hein? Com direito a mandada de técnico embora também. Ah, né? Aí o Doriva já... Já era. Doriva já foi dispensado. 7 partidas, ganhou 2? É, o Doriva teve uma passagem no Vasco, mal. Mal. Foi pra Ponte Preta, liberaram ele pra ir pro São Paulo. É. Chega no São Paulo, aquela confusão também de diretoria, presidente. E o São Paulo ficou nessa aí, né? Daquelas... tipo corda bamba, sem técnico, sem aquela coisa toda, mas o Doriva, infelizmente, né, é um técnico, vamos colocar, que está começando agora. É, dos técnicos, né? Novos, né? É um bom técnico. Encarar uma equipe... Tem bagagem para treinar São Paulo, Santos, aí fica pesado, aí fica pesado. Aí o William do Bigode fazendo bonito no Mineirão, a massa azul celeste curtiu, ó. E ele, como eu digo aqui, ele identifica com a camisa do Cruzeiro, né, Kiel? Ele joga bem, dá sorte. É, porque ele é parecido com o Luanzinho do Galo, né? Uhum. Com certeza, é um guerreiro. É um velocista e faz gol. Isso aí que a gente sempre está acompanhando no Cruzeiro é a evolução da equipe do Cruzeiro. O Cruzeiro vem evoluindo a cada jogo, né? E tem equipe para 2016, viu? 10 partidas invicto ao Cruzeiro hoje. E esse aí foi o gol do Damião. Olha aqui, ó. Que pancada, hein?
Esse camarada sabia fazer gol, rapaz. Ele esqueceu de uma hora para outra, não é possível. O que aconteceu com ele? É, né? Na passagem dele do Internacional, ele rebentou a boca do balão. Chegou aí para a seleção brasileira. É. Venderam ele para uma fortuna para o Santos. Ele esqueceu o futebol. Ficou lá. É. Mas vamos esperar, né? Igual eu falei aqui. Olha que lançamento. Esse lançamento também foi incrível. Pegou. Agora é o tipo da coisa, né, Kiel? Jogador a centroavante, atacante, que não faz gol, a torcida pega no pé. Ah, mas pega na hora. Tem que fazer gol, meu amigo, pra se aparecer. O Andrezinho Bebê já fez 11 gols em 12 partidas lá no Esporte. No Esporte. O Prato fez 12 em 12 partidas. O André ganhou a micharia, o Prato ganha milhões. Pois é, pode voltar pra aqui, Salminho. Isso aí. Gente, vamos dar aquela paradinha básica, daqui a pouco eu volto com muito mais. Ainda tem o Atlético e tem a festa que aconteceu no campo do Kiel, que a gente vai mostrar tudo, tudo para você. Não saia daí, Camisa 12 só está começando. Aguarde. Com 35 anos de tradição, a Nova Eletrônica é uma loja especializada em componentes eletrônicos, peças, acessórios, fios, suportes para TVs e micro-ondas, antenas para TVs, aparelhos digitais para TVs, microfones, telefones e alto-falantes. Atendimento de qualidade. Aceitamos cartões de crédito com o menor preço da cidade. A Nova Eletrônica fica na Rua São Paulo, número 388, Centro de Governador Valadares. A Leste Turismo vem trabalhando há 27 anos. Com as melhores empresas aéreas de turismo, fazemos a melhor consultoria para emissão de vistos e realizamos o passeio dos seus sonhos. São viagens nacionais e internacionais, com o melhor preço da cidade. Aqui você tem atendimento classe A. Faça-nos uma visita. Rua Prudente de Moraes, 714, Loja 8, bem no centro de Governador Valadares. Telefone 3279-7573. Leste Turismo. O Laboratório Patologia Clínica está no mercado há 50 anos. Realiza vários exames com a segurança e qualidade que você precisa. Exames de sangue, urina, DNA, teste do pezinho, entre outros. Venha fazer seu exame aqui e garanta o melhor atendimento. Fazemos coleta a domicílio ou no seu local de trabalho. Temos vários convênios. Para saber mais, ligue 3271-5318. Rua Arthur Bernardes, número 1020, no Centro de Governador Valadares. A Casa do Papai Noel é o melhor lugar para você se divertir com a família e amigos. Além de ter uma bela paisagem, lá é o melhor lugar de Valadares para saborear os melhores pratos da região. E tem também muita diversão para criançada. Pula-pula, bicicletas, sky bunda, pista de skate e muito mais. A Casa do Papai Noel fica no Pico da Ibituruna e funciona aos sábados, domingos e feriados. Casa do Papai Noel. Alô, meu amigo, olá, minha amiga, aqui é o Hércules Dias. Você quer ganhar 6 meses de TV a cabo? Isso mesmo, 6 meses de TV a cabo com Telecine, HBO, Sport TV, Discovery, todos os canais para você acompanhar os documentários, acompanhar o esporte, enfim, tudo. Você quer ganhar 6 meses de TV a cabo 0800? Mande agora uma mensagem para esse número que está aparecendo aqui agora, falando por que você merece ganhar 6 meses de TV a cabo 0800. TV a cabo valadarense como você. Quer ganhar 6 meses de TV a cabo? Mande uma mensagem falando por que você merece ganhar 6 meses de TV a cabo. TV a cabo valadarense como você. A Com Brasil Cores Filial e Tinta Souvenir são duas marcas de tradição. Na loja você vai encontrar toda a linha souvenir, souvenir acrílica premium, tinta para gesso, seladores, verniz e muito mais, oferecendo atendimento personalizado, agilidade na entrega e, é claro, o menor preço. Aceitamos todos os cartões e entregamos em Valadares e região. Rua Bárbara Eliodora, 878, Centro de Valadares, 3271-6853, 3271-6853. Com Brasil Cores e Tintas Souvenir, levando até você produtos com qualidade e durabilidade. Legal, já estamos de volta. É, o programa hoje está bombando, hein, gente? Não repara não que a gente está meio na correria aí. Só que eu queria falar uma coisa também. É o seguinte.
Todo mundo está sabendo aí a situação que está passando no Governador Valadares com essa água, né, esse barrão que veio lá de Mariana e está passando em Valadares, estacionando aí nas margens, né? Aonde muita gente está pegando peixe, levando para casa. Gente, não faça isso, não entre em contato com essa água, porque pode complicar a sua saúde. Deixa, não tem condições, que pode até pegar o peixe, se tiver condições de colocar num balde, mas levar numa lagoa, sei lá. Mas, outra coisa, vamos economizar água. Vamos economizar água, porque a coisa vai complicar, mas a gente tem que ter consciência. Vamos olhar o nosso futuro, porque isso que aconteceu aí é praticamente uma tragédia ambiental. E a gente tem que olhar o nosso lado, o futuro dos nossos filhos, nossos netos, e a gente tem que começar é agora, o momento é esse, economizar água, tá bom? Sem essa de ficar aí lavando calçada, até mesmo o carro, vamos colocar assim, né? Não tem problema, deixa o carro sujo aí uns tempos, o que que tem? O negócio é economizar, ok? Beleza. Agora vamos aí, Atlético ganhou no finalzinho do Figueirense e olha, deu aquela brecada na comemoração do Corinthians, que tava doido pro Galo empatar e eles comemorar. Vamos acompanhar como ficou então. Então tá aí, Kiel. O Atlético no finalzinho saiu do sufoco e colocou água no chope do Corinthians, hein? Com certeza, porque se ele empata ali, o Corinthians já era campeão. Já era campeão, já tava lá gritando, né? Já. É campeão. Campeão. É, como a turma lá gritou, né? Olha o Botafogo lá na segundona também, né? Segundona também. E falar nisso, o Botafogo tá em primeiro lugar, América em segundo, né? É. Então tá aí, ó, o gol que salvou o Atlético do empate e de dar o campeonato já antecipado para o Corinthians. Eu estava na vinda ali agora, Valtinho, ouvindo a Itatiaia, e eles comentando que esse final desse campeonato é Corinthians e Botafogo, deu desemprego pro rapaz, o redator da revista O Pra Cá. Que ele publicou, segundo a Itatiaia, estava ouvindo no rádio ali agora, na hora que eu vim. Ele publicou uma foto do Corinthians e do Botafogo dizendo campeão brasileiro da primeira divisão, campeão da segunda divisão, sendo que ainda não são campeões. Aí demitiram um funcionário de 15 anos. É, mas isso aí o cara tá colocando com o carro à frente, né? É. Não é assim não, não funciona assim. Ainda não, né? Terminou. Pode não terminou ainda. Pode acontecer de não ser. Pode voltar, Salminho. Porque agora a gente vai falar. Você está afim de comprar um ventilador? Um ventilador com preço bacana, porque o calor em Valadares região está pegando, você sabe bem disso. Estou falando da Mobiliadora Brasil, antecipe o seu Natal. Olha aí na sua tela, coisa linda. Antecipe seu Natal, toda a linha aí de ventilador de teto, mesa, guarda-roupa. E você comprando a Mobiliadora Brasil, você vai ganhar um cupom para concorrer a uma TV de 32 polegadas. Olha que beleza. A Mobiliadora Brasil saiu na frente, hein? E olha, Marechal com São Paulo, pertinho da rodoviária, você vai encontrar a Mobiliadora Brasil. E na Israel Pinheiro, em frente ao Mercado Municipal. Antecipe seu Natal, Mobiliadora Brasil, aonde entrega em Valadares e região, montagem, entrega, grátis, você não vai pagar nada mais por isso. E olha, Mobiliadora Brasil recebe todos os cartões de crédito, tem financiamento. E olha, Mobiliadora Brasil, preço e prazo, ninguém nunca viu. E Kiel, então vamos começar aqui, né, Kiel? A nossa festa, né? Vamos lá. Que beleza, hein, Kiel? Quero, rapaz, te agradecer mais uma vez. A ficha não caiu ainda não. E você ainda tá de parabéns. Ainda. Eu quero até também, gente, mandar um abraço pro nosso amigo o Rogério, do caso de polícia. É, gente. Também o nosso Roberto Higino,
que o Roberto Gino teve lá. Jairo Taborda. O Jairo Taborda também passou por lá. Edivaldo Soares. O Fábio Velame, de Ar do Rio Doce. Ele foi comigo. Ah, é, né? Então, ele mora perto de casa, ele foi comigo. Tá. Gente boa demais. E eu dei ele o troféuzão de campeão, tá viu? Nossa, grande. Maior do que ele. 2,10 metros. Maior altura. Do que ele. Que é, 2,10 metros tem aquele troféu. Pois é, rapaz, impressionante. Então a gente vai começar a passar para vocês, primeiro, né, apresentação da... Ah, não, peraí. Antes. Vamos colocar a suspense aí. Antes. Eu quero que você acompanhe a nova comissão técnica do Democrata. Edivaldo Soares vai falar para a gente agora. Vamos lá. Início do treinamento, nós vamos fazer no dia 7 de dezembro. 7 de dezembro já começa o treinamento do grupo. Talvez não, com certeza não será o grupo ainda completo que irá para a competição, mas já um grupo já contratado, evidentemente, alguns outros jogadores que não estarão aqui entre 7 e 22. Por quê? Ele pode já estar jogando ainda e o outro já vai terminar um pouco mais tarde, então tem que ter as férias para o atleta poder retornar, para poder estar aqui na competição. Mas fala a maior do interior, que eles gritam lá na arquibancada e tudo mais, é realmente a maior do interior. Não tem nada de exagero aí não. E nos ajuda muito quando nós jogamos em casa, porque é uma torcida paciente. Que a gente vê aí nos grandes clubes, até eu como vascaíno sofrendo, você vê que o Vasco não joga em São Januário, que é um estádio maravilhoso daquele, ele não joga lá. E a torcida não deixa o time jogar, incomoda no primeiro minuto, então isso adianta. Esse é o maior torcedor, como dizia de sempre. Mas aqui a nossa torcida não, ela é paciente, ela vai com o time até o final, vai gritando. Já visto aí a final com o Social aqui, quando nós subimos no ano passado. Nós precisávamos da vitória lá do Montes Claros, que o Montes Claros ganhou de 2-1 lá do Uberlândia. Nós com o jogo atrasado aqui com 11 minutos, perdendo de 2-1. E nós tínhamos que ganhar o nosso jogo, nós podíamos empatar. E lá já tinha terminado, faltando 11 minutos. A torcida veio para a beira daquele peitoril ali, o pessoal da cadeira encostou e foi incentivando, 2-2. Fizemos o 3-2, viramos o jogo e ganhamos. Se é uma torcida que pega no pé, começa a vaiar e tudo mais, dificilmente aconteceria um fato desse. Então vira história positiva, né? Então essa torcida, não posso esquecer de falar da nossa torcida. Como a Pantera Cor-de-Rosa, todas as outras que estão conosco aqui. Primeiro, agradecer ao presidente pelo convite de fazer um trabalho aqui no Democrata, que é uma das equipes do interior de Minas que representa melhor o futebol mineiro. Vou dizer que só aceitei o convite porque o projeto do Democrata é audacioso. O Valdo me passou que quer levar o Democrata à Série B do Campeonato Brasileiro. É preciso dar o primeiro passo. A estrutura do Democrata ela é suficiente para chegar na Série B. Eu tenho certeza disso. Agora, até chegar, eu tenho certeza também que o Democrata vai se preparar para ficar na Série B. O primeiro passo é voltar à primeira divisão do Campeonato Mineiro. Eu vi no intuito de montar um elenco competitivo e que possa retornar o Democrata à primeira divisão. Estou muito feliz de estar aqui. Agradeço ao presidente, né, o Amarildo, de estar junto com essa comissão, de abraçar esse projeto. É um projeto que é importante na minha vida e creio também que é importante na vida do Democrata. É, então, esse planejamento de Democrata futuramente está disputando aí o mais rápido possível a Série B, mas com esse pontapé inicial de ter a nossa participação, espero que essa participação seja positiva para que ela dê o início. Então, eu fico muito feliz, né, de estar podendo participar disso aí. Espero poder contar com o apoio de todos, que é importante. Eu acho que quando estamos juntos, né, trabalhando no mesmo objetivo, lógico, cada um na sua área, as coisas para acontecer, elas ficam mais fáceis, né? Então espero aí contar com o apoio de todos e dizer que a minha satisfação e a minha motivação de estar trabalhando no Democrata hoje nesse projeto é muito grande. No projeto, nós temos já o ano que vem, nós queremos fazer os juniores funcionando. Queremos a competição de juniores.
Nós queremos, primeiro semestre, acho que a partir de maio, a gente faz aquela fase classificatória, que eu vou como campeão, democrata campeão do interior, que é o único do interior que já é campeão dos juniores, eu vou tentar pular essa fase. Isso depende do conselho técnico, quando acontecerá. O dia 27 será a reunião do conselho técnico, o antigo arbitral. E eu vou colocar lá como um desejo, mas não só um desejo do democrata, mas como uma exigência. Eu fui exigindo que seus jogos aconteçam segunda-feira, 8h30 da noite, para não ter a concorrência da televisão no sábado e no domingo. As pessoas ficam, a gente tomando uma cervejinha e passa da hora, mas está no clube. Então, na segunda-feira não tem nada disso. Beleza, é isso aí. Técnico novo, comissão nova, vamos esperar aí para 2016, né, Kiel? Que o democrata possa voltar à elite do futebol. Exatamente, a esperança muito grande para nós democratenses. Eu que há 50 anos estou ali sofrendo com o democrata, na hora da alegria, na hora da tristeza, nós estamos juntos. E igual a esperança é que forme um time bom para nós subir de novo a primeira divisão. E uma coisa aí que o Edvaldo falou, já buscando aí a base também, né? Vai pegar essa garotada. Exatamente. Aí e fazer um trabalho especial para aproveitar, né, Kiel? Domingo mesmo eu vi eles convidando 3 jogadores que estavam fazendo final lá, menino novo, convidando eles para treinar lá no Democrata. E isso é importante. Na cidade tem muito jogador novo que pode ir para a categoria de base e chegar lá, estourar e virar um atleta profissional. Bacana. Gente, estão falando em bacana, vamos só começar aqui como que foi o início da final do torneio do Kiel. Porque não deu para pegar o jogo todo, né? Porque a gente estava lá fazendo alguns flashes, né? Uns flashes onde a gente vai tentar mostrar para vocês aqui a alegria, a entrega, né? Algumas fotos também, ok? Então, antes, eu queria que o Kiel já destacasse. Kiel, campeão, vice-campeão, goleiro menos vazado, artilheiro, agora é com você. Tem tudo. Você não perguntou quantos gols? Ah, quantos gols? Sempre eu pergunto. Você começou com 26, caiu para 25, 24, 23, foi nessa 20. Média. É a média, né? Mas agora só foram 2. 2, porque era a final também. O final do paralelo ficou 0-0. Aí foi decidido nos pênaltis, foi 3-2 nos pênaltis. Mas gol de pênalti não conta nem artilharia, né? Foi 3-2. E a final do Primavera, 10h30, foi 2-0. Então, 2 gols só. Gols. E no principal? Ó, nós tivemos às 9 horas da manhã, o início das finais, com o torneio paralelo sendo decidido. Torneio paralelo, para quem às vezes não pegou ainda, é que o campeonato é feito com 16 equipes. Aí joga 7 rodadas classificatórias, classificam 8. Os 8 classificam, vão disputar a final do campeonato. Aí os outros 8 que não classificam, aí a gente faz um torneio entre eles, que chama o torneio paralelo. Isso aí. Aí eles vão jogando mata-mata entre eles. Aí quando chega no dia da final do principal, eles fazem a preliminar, recebem o troféu de campeão e de vice-campeão do paralelo. Que seria, no caso, um terceiro e quarto lugar que nós não tínhamos. Nós temos 2 campeões e 2 vice. Né? Bacana, então, interessante. Então nós tivemos. E os clubes não param. Porque senão na metade do campeonato, classifica 8, vai embora, vai acabar os times. E não, então eles vão continuar jogando, para no próximo campeonato eles estão montadinhos. E o artilheiro, quem foi? Ó, nós tivemos. O artilheiro foi o Márcio Medeiro, da equipe do Imest. Ele marcou 7 gols. Ele empatou com o Davidson, da equipe do Top 10 Modas. Só que ele é mais velho, então, pelo regulamento, ganha o mais velho na idade. Então, ele levou. Levou o troféu. O goleiro menos vazado. Goleiro menos vazado foi o Máximo Geraldo, conhecido como Marcinho, também do Imest. Sofreu 4 gols só. Nossa, todo bacana. Campeonato. Tá de parabéns, hein? Todo campeonato. E o juiz revelação? Juiz revelação foi o senhor Gilmar, começou a apitar nesse campeonato. Nossa, até no princípio do ano ele era goleiro lá, aí ele virou árbitro, entrou na liga e tal, para participar, e deu um show nesse campeonato. Fez um grande trabalho, Fez um grande trabalho, todos votaram, todo mundo que eu perguntei, quem você vota para revelação aí, tinha uns 4 juízes novos.
O pessoal, não, é o Gilmar, é o Gilmar. Aí isso, então Gilmar foi eleito. Levou, eleito juiz revelação. E o juiz que sempre estava lá é o Nego, né? O Nego, é, ele é o chefe do Zap, ele que escala a turma e ele dá um show de arbitragem, ele é um dos melhores. Os outros não precisam ficar com ciúme, não, a gente tem que falar a verdade. Ele é o melhor árbitro da cidade, da região. Está de parabéns também. Está de parabéns. Aí ele ganhou pela quarta vez a medalha de destaque do campeonato. Pela quarta vez? Quarta vez. Oh, bacana aqui, ó. É. Igual eu estava te dizendo, na final do paralelo, jogaram Extintor Valadares e o time do Ótica Serra Lima, que ficou de 0-0 e depois foram para os pênaltis, o Extintor Valadares foi campeão. Teve a festa, o churrasco dele lá no bairro Conquista, do Extintor Valadares, e da Ótica foi lá no campo mesmo que os meninos fizeram a festa. Aí a grande final depois foi a Comunicação Visual, Universitário Comunicação Visual, contra o IMEST. Aí o IMEST ganhou tudo. O IMEST ganhou o campeonato 2-0. Ganhou o goleiro menos vazado e ganhou artilharia. Levou tudo. Só sobrou o vice-campeonato para o time do Universitário Comunicação Boa Visual. Boa campanha, hein? É, boa que campanha. É o time lá do Penha. E eles fizeram a festa lá no Penha. E o IMEST foi o time lá do Planalto, misturado com o pessoal do Santa Helena. Eles fizeram a festa lá no campo também. Ficamos o dia inteirinho lá, esse povo assando carne. Ei, comendo. Coisa boa, hein? Só que eu não estava lá mais, eu já tinha saído. Gente, então vamos colocar só um trechinho como foi o início dessa decisão no campo do Kiel. Que coisa bonita, né? Seu campo tem fica grama, bonito, hein? Tem grama, hein? E com essa seca novidade, toda, novidade, tem grama. Lembrando, gente, que esse aí é só um trechinho, é o início da partida, tá? Da final mesmo, ali. É, da final. O azul é o time do Inest, o branco é o time da Universitário Comunicação Visual. Isso, é só um trechinho para vocês aí saberem como que é a situação do campo, de tudo, a galera pegando forte. Aquelas placas que tem em volta lá, Valtinho, é 0800. O empresário que quiser colocar uma placa daquela lá, é só ele mandar fazer e colocar. Não tem que pagar aluguel não, viu? Bacana aí. Tem 56 placas ali. E uma coisa bacana, viu? Muita sombra lá muita em sombra, volta. Muita sombra, água em volta tudo. É, muito bacana mesmo. Muita sombra do pessoal ficar. E a graminha te joga água, aí tem um poço artesiano lá, joga água lá a semana inteira pra poder manter ela. Na hora que você vê, fica tudo verde. Bacana. Pode voltar então, Salminho, porque nós vamos entrar agora. Eu encontrei lá o Edivaldo também, Edivaldo, e ele deu uma palinha pro Camisa 12. Pode colocar na tela. É isso aí, domingão, e a gente mais uma vez aqui na final do campeonato do Kiel. E o Camisa 12 não podia ficar fora dessa. E junto comigo está aqui, ó, duas feras. Edivaldo Soares, presidente do Democrata, e esse patrono do esporte amador. Kiel, um abraço. Sejam bem-vindos ao Camisa 12. Edivaldo, pulando uma pauta, quero te dar os parabéns. Já de novo, o Democrata em ritmo para 2016. Comissão técnica está apresentada. E a experiência é muito grande para esse ano. Não tem ritmo, né, Edivaldo? Sem dúvida nenhuma. Aí, beleza. Nós apresentamos na sexta-feira. A cabeça que é minha pesa. Tem um pouco de tamanho. E a comissão técnica, capitaneada pelo Eugênio Souza. Leandro? Então, pela comissão técnica, que nós contatamos pelo nível dessa comissão técnica, vocês podem ter uma ideia do que nós queremos para o Democrata. Eles já me apresentaram a relação também dos jogadores, que se nós conseguirmos montar um time naquele nível, se Deus quiser, nós teremos alegria o ano que vem. O Democrata, por tudo que mostrou, né, a sua volta à elite, infelizmente, voltou a cair, mas essa torcida maravilhosa, que a gente tem certeza que vai estar invadindo, no bom sentido, o estádio para levantar. E esses jogadores que estão chegando, essa comissão técnica maravilhosa, um ponto de fala, eu acredito que o Democrata possa sim fazer um grande campeonato e, claro, com o Edivaldo à frente da Pantera e com essa torcida, tanto ela da cor de raça, a Democurte, a Panterbole, enfim, esse é o momento. O momento do Democrata é 2016 e a gente espera que volte sim.
aqui, ó. Democrata voltando e o seu torneio terminando agora. Tudo com sucesso, né, Kiel? Com sucesso. Graças a Deus. Agora começa a pré-temporada. Então foi em fevereiro, nós voltamos para o torneio de verão. E isso é importante porque Valadares, infelizmente, há 7 anos, a Liga não movimenta mais nada no futebol amador, a não ser o seu torneio e também o Cláudio Roberto, que faz ali no campo do mercado. O futebol amador de Valadares ia ficar parado sem o seu torneio. E você está de parabéns, mais uma final essa que a gente viu que os jogadores bem disciplinados e vários gols acontecendo aqui no seu campeonato. Você, mais uma vez, está de parabéns. E também de parabéns estar aqui juntando o Democrata, que volta, se Deus quiser, hoje no futebol, e você fazendo um grande trabalho, né, Edivaldo? Sim, eu queria mais a oportunidade de estar falando, você citou aí a nossa torcida. A nossa torcida já partiu na frente. Já tem uma camisa muito bonita, que já mandaram confeccionar, já estão distribuindo aí para os seus criados, né? E também uma bandeira, tendo um bandeirão de 50 por 40. A bandeira maravilhosa que vai ser estreada agora no campeonato. Então, o que a gente se diz, Democrata, quando joga no caso, realmente leva vontade. Porque a camisa 12, ela funciona, sem dúvida nenhuma, trabalha. Trabalha realmente junto com a nossa equipe. Então, essa é a grande vantagem que o Democrata joga em casa. E também, nós estamos pedindo à Federação Mineira, não sei se seremos da torcida em todos os jogos. Porque chega numa fase da competição que você tem que jogar todos os clubes no mesmo dia, na mesma hora. Mas, quando não acontecer essa situação, nós queremos fazer o Democrata jogar aqui no Mamudão, a segunda-feira, às 20h30. Muito boa pedida. E para todos os torcedores, sempre na segunda, a torcida vai, comparece em todos os jogos do Democrata. E como o Edivaldo falou, eu tive a oportunidade até de levar alguns membros da diretoria da Pantera Cor de Raça e realmente esse bandeiraço vai fazer a diferença, porque essa torcida é a melhor do interior mineiro e ela vai pegar, gente, aquela metálica praticamente de ponta a ponta, é uma coisa maravilhosa. Então por aí você sabe que já deu um pontapé inicial para o Democrata voltar à elite do futebol. Quero agradecer essa oportunidade, Edivaldo Soares aqui no campo do Kiel, e também o Kiel, daqui a pouco a gente vai estar aí pensando os troféus, né? Beleza, então tá aí, camisa 12 fazendo a diferença, e o Edivaldo vai estar no estúdio ainda essa semana, se Deus quiser, se a agenda dele, né, puder encaixar o camisa 12 aí, com certeza vai dar. Terça-feira eu estarei lá, hein? E terça-feira o Kiel está lá comigo, tá? E a gente vai batendo aquela bolinha junto com vocês, ok? Quero agradecer de volta, quero agradecer o Kiel, tá? Um grande abraço, porque vocês dois são grandes batalhadores, ou melhor, são dois guerreiros. Isso aí, gente. Camisa 12 invadiu o campo do Kiel, mas no bom sentido, né? Pelo bem do futebol amador de Valadares. Agora, camisa 12 também foi lá e teve uma homenagem e passou o troféu, né? Para, se não me engano, é o Ricardo. Vamos acompanhar como que foi essa história aí. Vamos lá. Ricardo mesmo. É o Ricardo. Está aqui representando o programa Camisa 12, a nossa equipe com o Salminho e o Rodrigo. E vou falar que vocês que estão aí nesse campeonato, que é o todos, essa torcida maravilhosa, vocês são guerreiros. Porque o nosso futebol amador, que está aí jogado às traças há muito tempo, e tem pessoas como Kiel, que colocam um campeonato desse, que é um sucesso. Ele e a sua família, e mais ainda, claro, a todos que estão aqui junto com ele, e, claro, passando aqui esse grande troféu, troféu bonito, que está de parabéns. Posso não falar bem? Ricardo está recebendo aqui, e parabéns para você, Ricardo. Vai, Ricardo, gente aí, ó. Vai, cá. Então tá aí, gente, essa homenagem que o Kiel passou, Valtinho Assis, ela é estendida, como eu falei, à nossa equipe. É Valtinho Assis, é o Salmo, como a gente chama ele aqui, Salminho, e o Rodrigo,
Então, é uma equipe. Muito obrigado mesmo por essa homenagem. E agora a gente vai colocar algumas fotos aí para você curtir. Vamos lá. É do campeão, né? Olha o tamanho. Olha do lá. São várias fotos. Olha aí. Muita gente. Olha aí, ó. Olha lá, ó. Esse aí que era o que passou era o juiz. É, não veio. Muita gente que compareceu. Foi uma festa maravilhosa. Olha lá. Olha o tamanho da premiação. Olha, olha o tamanho daquele troféu. Olha aí, gente. É muita coisa. Hoje é o Roberto Higino tava lá, o Mulambo. Também foi homenageado. Foi homenageado, o Mulambo tava lá. Tava lá o Chiquinho também, vereador. Olha lá o goleiro Revelação. É, o artilheiro, o juiz Revelação. Isso, quero agradecer também Gilmar. O meu garoto Vitor, né? Né, Kiel? Isso, que teve lá a... participando, filmando. Não deixou nenhuma imagem passar. Não, aí na hora do troféu. O João tá ali também. Muito bacana, a festa eu maravilhosa. E você pegando uma caroninha do lado. Ah, né? você é titular, né? Aí o menino recebendo o vice-campeão, né? Aham, uhum, vice-campeão aqui de branco. É, agora ali foi o... Olha que tamanho, viu? É só o que é pra fazer aí, isso, aquele viu? É o campeão, aquele de azul é o campeão. Aí foi o campeão, viu, gente? E a torcida compareceu em peso também. Muito bom mesmo. Pode voltar, Salminho. É isso aí, gente. Nosso tempo, a gente vai guardar esse arquivo, né? Para semana que vem a gente dar mais um registro aí, porque ainda tem muita foto, muita gente que compareceu, tá bom? Eu quero agradecer mais uma vez aqui de público, El. Muito obrigado pela homenagem, tá, meu irmão? E você tá de parabéns. Você merece mais do que isso. Nossa, eu te agradeço. Sua família, com carinho comigo lá, tá? Dá um abraço naquela família maravilhosa que você tem. Que Deus te abençoe, tá, querido? Muito obrigado. Deus te abençoe mesmo. E mais homenagens virão por aí. Se Deus permitir. Você fica com Deus, porque nós estamos indo com Ele. Tchau, até amanhã. Tchau.